lá, Gabriel, a gente vai brincar de fogo no saquinho. Primeiro, infelizmente, você vai ter que coroar sua foto. Infelizmente. Vamos lá. Infelizmente, faz parte. Tira o saquinho. Não, não, ainda não. Deixa o seu saquinho aí, pá. Tira a mão do saco. Tira a mão do saco. Bota só aqui. Muito ainda bem. Tava com o cabelinho. Ainda pô, tava com fez aquela besteira pra sua mãe. Você viu? Mas eu gosto do cabelo assim. Bom, é, ficou legal, mas daquele meio jeito entre aquele... Mas é o calvão de cria. Não dava, aquele igual Gabriel, seguinte, a gente tem algumas carinhas aqui. E aí eu vou te explicando e você vai colocando no saquinho de quem você acha que quer ver, tá? Essa aqui é um match. Vamos começar tranquilo. Quem você deu match na casa? Match de amor, saúde? Saúde. Match de amor, match de amizade. Não, de fato, o meu maior match da casa, não tem como dizer que não foi, foi a Sara. Ah. A gente tá desde o primeiro dia juntos. Essa cara de decepção. A carinha dele de decepção. Ele fica reparando na minha cara. Cara, o Bruno é muito shipper, né? É shipper. Mas na verdade, que tinha muita gente pra você botar essa... Você deu match com uma galera. Não, mas de fato, vocês já entraram juntos e criaram... E desde o começo, ela nunca saiu do meu top 2. Eu era o top 1 e ela era o meu top 2. Desde o primeiro dia, ela nunca saiu, então não teria como eu dar... Você ficou com ciúme quando ela ficou com a face? Falei rápido. Nem um pouco. Então tá bom, pai. Nem um pouco. Ué, perguntei. Pode perguntar, mano. Pergunta rápido. É porque tá atrasado o programa. Não, não adianta você fazer isso. Vambora. É uma velocidade 1.5, igual a Bruna fala, 2.5. Ranço! Ranço? Ah, mano, pelo nosso último jogo da Discórdia, eu vou dizer que eu fiquei com o ranço da Aline pelas coisas que ela falou, porque na minha concepção não eram 100% verdade. Mas continuo dizendo que eu admiro muito a mulher que ela é. É, foi... Chamou ela de mentirosa. Foi pá, faz parte, falei né? Que ela mentiu. Falei que ela mentiu. É verdade. Unfollow. Unfollow? Quem você gostou, mas agora já não tá mais nem afim também, já não quer mais saber. Não quero saber. Tô em dúvida entre duas pessoas. Pelas informações que ela trouxe pra casa, que aqui fora eu tenho percebido que não são tão reais quanto eu imaginei que seriam, eu vou dar um follow pra Lari. É mal de Larissa. Você tava querendo votar nela, agora pelo menos. Tal qual tá... Larissa Tomásia, do Lariverso. É Lariverso. Blá, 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 Gabriel. Palestrinha, quem fala muito. Gabriel Santana. Ah, você também? Olha um spoiler aí do teu saco. É. Ricardo Alface. Pronto. Os dois competem. Pra e a gente compete os dois especialistas blá, blá, blá. Em porcaria nenhuma. Agora, fake news. Quem é falso? Mente, mentiroso, mentirosa. Tempo. 5, 4, 3, 2, 1. Tem que acelerar. Eu vou dizer que é a Aline, por conta do último jogo da Discord, que ela trouxe pra mim informações que, na minha visão, foram falsas. A Lari, eu acho que traz coisas que são verdade, só que em uma proporção menor. Do jeito... Então ela... engrandeceu algo que não aumentou. Então, de fato, na minha relação com a Aline, eu acho que ela trouxe mentiras a respeito da nossa conexão e das nossas conversas. Então, de fato, pra mim, ela mentiu. Justo. Quer mexer no seu saco? Ui. Eu imagino o que terá. Mexe lá, mexe lá. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Que isso, gente? Tcharam! Quatro? Ah, não. Achei que eram só blá, blá, blá. Mas teve um fake também. Teve um fake. Sobrou que... algum aí? Não, não. Para de mexer no saco do Gabriel, cara. Está ao vivo. Ui. Que garota boba. Mas achei que eu receberia bem mais, sabia? Achei que eu teria mais. Cara, não, toda hora que a gente falava aqui, palestrinha, as pessoas... O que, que você tem aí, afinal de contas? Eu tenho um fake e três blá, blá, blá. É, pessoal. Bom, você descobre no Globoplay quem botou no seu saquinho. Depois a gente conta.